vocês, como é que vocês estão? Todos bem? Sejam bem-vindos ao canal Carlos Concerto para mais uma dica. Uma vez aqui na bancada para uma dica bacana para vocês aí que estão aprendendo a consertar eletrodoméstico, tá? E você que tem eletrodoméstico, tem que dar problema, né? E com as dicas do canal você consegue consertar o seu eletrodoméstico. Bacana? Agradecendo demais a cada um de vocês, tá? Que estão inscritos aí no meu canal, gente. Muito obrigado, obrigado de coração mesmo a cada um de vocês, tá? Você que está chegando pela primeira vez, seja bem-vindo. Se você vê que a gente aqui do outro lado merece a inscrição, se inscreve, tá? Dá aquele joinha firme e forte pra gente. E não esquece de ativar a opção todas do sininho, porque toda semana eu tô postando vídeos aí pra vocês, tá bom? Então é isso. Vamos para mais essa dica. Essa dica hoje aqui, ó, vai ser secador do cabelo da Taif. Quando você tiver esse secador de cabelo, gente, sempre que vocês têm secador, chapinha, panela de arroz, airfry, micro-ondas, ventilador, principalmente ó, ventilador, secador, sempre isso aqui ó, precisa de manutenção. Ventilador, secador de cabelo, fundo de micro-ondas, se der algum ferrugem, alguma coisa por dentro, alguma baratinha que entra, pede para fazer uma limpeza, tá? E aqui ó, tá fazendo um barulho, né? E tá sujo pra caramba, então aqui tem que fazer manutenção. Então um secador de cabelo é bom pra caramba, mas se não tiver manutenção, rapidinho ele dá defeito, né? Porque vocês não fazem a manutenção, certo? Então preste atenção nessa dica, eu vou ver aqui se vai dar certo, né? Consertar esse daqui, vou mostrar pra vocês. Isso aqui a cliente falou que ele tava fazendo um barulho, aí eu coloquei aqui, ó, vou colocar aqui na... Vou primeiro colocar na lâmpada em série, ó, lâmpada em série. Deixa eu ver aqui. Tá vendo? Ó? Coloquei na lâmpada em série, acendi umas duas luzinhas fraquinhas, certo? Aqui são os botões, ó. Ó. Certo? Liga. Agora aqui o outro, a luzinha ele vai apagar. Tá vendo? Apagou. Aperta, ligou, tá vendo? E debaixo a outra aqui, ó. É de aquecer, né? Dá pra perceber que eu acho que tá aquecendo um pouco. E aqui desliga. E aqui liga também. Tá vendo? Esse botão da frente. Então por enquanto tá tudo ok. Vou tirar ele daqui e vou colocar 220. Vou ligar ele aqui, ó. Tá vendo? Tá fazendo um barulho, ó. E tá fraco, ó. Certo? É uma fumacinha aqui porque ficou sem estar a tampa daqui em cima para ele soprar. Vai refrigerar, certo? Então ele tá com esse barulhinho aqui. Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Para você fazer limpeza do seu secador de cabelo é fácil. Aqui ó, você só vai tirar dois parafusos que tem aqui em cima e você já retira a tampa dele, entendeu? Deixa eu ver aqui onde está a tampa dele. Ó, tá vendo? A tampa dele vai estar aqui em cima. Você vai tirar dois parafusos, forçar ele aqui de lado devagarinho, né? Tira a tampa, guarda os parafusos. Aqui vai ter um parafuso desse lado, outro parafuso desse lado aqui você retira. E aqui você vai prestar atenção como que tá os fios, o jeito que está aqui para você conectar de volta. Teve uma vez que eu fiz um vídeo ensinando a mulher, falou assim, olha, não teve jeito de eu colocar esses botões de volta. Tem que ter. Tem que ter porque ele estava aqui, entendeu? Se você tirou ele daqui, tem que estar no mesmo lugar de volta. Tem que colocar no mesmo lugar. Se você trocar ele, né, pode complicar. Mas você bate uma foto, vê direitinho como que estão os fios, se for trocar, dá tudo certinho. Você tem que colocar no mesmo lugar. Se ele estava aqui, ele tem que voltar para o mesmo lugar, né? Esse botão aqui, ó, tá vendo? Olha o jeito que ele está, a pecinha que está aqui, ó, você tem que ver onde ele estava para você deixar do mesmo jeitinho, senão ele não fecha. Se você tirar essa peça daqui e colocar ele para cá, vai ficar alto, encosta, ele não vai fechar. Tudo tem que estar no seu devido lugar, certo? Fora da tomada para você não se machucar. Se um cabo dele quebra, tem gente que corta aqui assim, emenda. Gente, é fácil demais, só vai tirar os dois parafusos, ó, tá vendo aqui, ó? Depois que você tirar, essa aqui corre, ó. Ó, pra frente, pra trás. Tá vendo aqui, ó? Trava ele aqui de volta. Olha. Ressolda. Corta aqui no final, ó. Ressolda aqui, faz um acabamento. Esse aqui cortou e emendou aqui no meio, mas dá pra puxar ele pra aqui, pra cima. Tá vendo? Aumenta mais aqui, né? O fio, aí traz ele pra cá, solda aqui direto, precisa emendar aqui. Esse também é a mesma coisa, dá pra vir direto pra cá, certo? Dá pra fazer tudo legalzinho, prestando bastante atenção. Agora vou tirar aqui, ó, que tá sem os dois parafusos, tá vendo? Aqui, ó, o tanto de cabelo que já tem por aqui por dentro. Cabelo demais que entra aqui pra dentro. Ele vai puxando, né?
Então o cabelo vai soltando e ele vai entrando aqui pra dentro. Ó, muita sujeira. Aqui, ó, a resistência. Tá vendo a resistência dele? Ó, tudo cheio de cabelo aqui por dentro. Então você tem que passar um pincel, tem que limpar ele, sempre fazer a manutenção. Sempre tem que estar fazendo uma manutençãozinha legal aqui por dentro. Que é fácil, vai ver, a maioria desses aqui, ó, ele quebra as molinhas, né, no final, no comecinho aqui, ó. Ou ele quebra por aqui assim, ó, solta, ou a maioria das vezes ele solta aqui embaixo. Por causa da quentura, né, aí ele solta aqui embaixo, quebra. Então o que é que você faz? Esse, no caso desse aqui, ó, é um parafuso. Você só vai folgar o parafuso, esticar um pouquinho a ponta da resistência, né, e enrolar novamente e apertar, acabou o problema. Vai voltar a funcionar, tá vendo? Sai do outro lado aqui, ó, com a chavinha, você vai soltar. Aqui, né, deixa eu ver o outro lado, também por aqui, se ele tem... Aqui em cima também, ó, ele costuma quebrar. Então você sempre olha. Agora se ele quebrar aqui no meio, não vai inventar de emendar não, porque vai começar a soltar fogo. Aí vai ficar dando uns estralos, vai ficar... No caso tem que comprar uma resistência nova, certo? E aqui também, ó, essa parte de dentro aqui, ó, certo? Você também tem que limpar ela, certo? Fazer manutenção. Isso aqui, você prestando atenção no vídeo, você vai fazer manutenção direta aí no seu secador de cabelo. Ventilador tem aí, né? Tem bastante dicas aí importantes. Uma escovinha mais comprida aqui, você vai limpando legalzinho, deixa tudo limpinho. Na hora de colocar, tem o jeito, ó, tem o acabamento assim, certinho aqui, não tem como você errar, ó. Na hora de colocar, não tem como virar, que ele não tava pra cá, ó. Faz uma marcaçãozinha, tá vendo? Você vai, coloca de volta, ó, e ele vai passar pro mesmo lugarzinho. Ó, aqui, ó, tem esse, tá vendo aqui, ó, tem esse diodo aqui, levanta o diodo, né, ele passa, volta o diodo pro lugar e vai fazendo uma limpezinha, vai fazendo uma foto, pra você não se perder aí, né, não complicar aí o negócio, certo? Por aqui por dentro tá tudo ok. Agora o que, é que eu vou dar uma olhada? Eu vou dar uma olhada aqui, ó, na parte do motor. Dá uma olhada aqui na parte do motor, para ver o que está acontecendo. Vou ver se aqui não está afogado, né? Ó, tá vendo isso aqui, ó? Balançando aqui, ó. Fogou. Aí aqui você vai ter que trocar, certo? A pecinha daqui você vai ter que trocar. Tem que trocar ele de novo, senão não vai dar certo, certo? O mancal, que é o mancal, está afogado. Para tirar essa hélice aqui, ó, eu uso isso assim, eu faço assim. Pego uma chave de fenda. Deixa eu ver uma chave de fenda aqui. Pegar uma chave de fenda assim, ó. Fenda mesmo. Coloco aqui por baixo, ó. Para não encostar em cima dos fios. Tá vendo? Aqui o lugar do parafuso. Eu venho aqui, ó, que tem a partinha aqui, ó. Essa já tá afogada, subindo demais, ó. Vou vir aqui. Forçando devagarinho, ó. A gente tem que colocar um pouquinho de força porque, ó, saiu. Pronto, deixa de lado. Olha o tanto de cabelo que tem aqui, tá vendo? Isso aqui, ó, o cabelo vai entrando aqui, ele vai empurrando pra cima. Tem umas dessas que ela sobe e encosta em cima, começa a fazer encostando aqui, ó, em cima. Essa parte daqui, que ela sobe, né? Então a gente começa a encostar fazendo barulho. Porque esse cabelo foi enrolando aqui, ó, enrolando, certo? Falta de manutenção. Falta de manutenção. Sempre tem um rapaz aqui que 3 meses ele traz para fazer a manutenção e sempre tem esses cabelos dentro. Ó, tá vendo? Tira, ó. Se você comprar, tem aí nas plataformas aí que vende. É baratinho, tá? Você pesquisa. O modelo do secador de cabelo. É mancal para secador de cabelo Taif. Tem um modelo, né? Aí você coloca Taif ou de outra marca aí. Qualquer. Certo? Ó, como ele tá afogado aqui, ó. Ó, pra cima, né? E folgado aqui. Para trocar isso aqui, você vai tirar esse parafuso aqui, ó. Vou trocar a chave, né? Ó. Vai ter esse parafuso desse lado. A chave de fenda é um pouco grande, mas serve. Se é uma pequenininha, trabalha do jeito que você achar melhor aí. Pronto, ó. Tira esses dois aqui, ó. Ver se já afoga já. Coloca aqui do lado. Agora, pra tirar isso aqui, ó, tá vendo?
a parte do mancal para trocar. E eu costumo fazer aqui, seguro aqui em cima, né? E aqui vou folgando isso aqui pelo cantinho aqui devagarinho, ó. Pra ele soltar, tá vendo? Soltou? Ó. Porque eu seguro ali embaixo, pra ele não sair, pra não soltar do carvão aqui embaixo. E se soltar do carvão, aí você vai ter que desmanchar aqui embaixo pra colocar o carvão de volta. Eu costumo fazer isso aqui assim, ó. Seguro com esse dedo aqui em cima. Um pouquinho aqui, quando ele folga aqui, eu coloco o dedo aqui pra dentro. Aí, ó, e puxo ele pra cima, tá vendo? Ele saiu, ó. E aqui ficou escorado com o dedo aqui para ele não subir. Porque se ele subir, a parte do rotor ali embaixo vai sair, né? E o carvão ele vai escapar, ele vai passar para cima. E quando você for colocar de volta, oh, caramba, e agora, hein? Aí se isso acontecer, só tirar esses ferrinhos aqui, ó, como se você, o aramezinho, como se você fosse trocar o carvão. Para trocar o carvão dele, você vai ter que tirar esses arames, esse acabamentozinho aqui que tem do arame. Esse lado aqui, ó, você puxa ele, né, devagarinho. Quando você for retirar, escora com o dedo aqui, ó, e puxa, porque aqui dentro tem uma molinha, ela tem pressão. Na hora que você tirar, se você não tiver aqui, ela vai para longe, hein? E você não vai achar mais. Então tem que colocar o dedo aqui e puxar ele na hora que você for trocar, certo? De um lado e do outro, tá vendo aqui, ó? Ó, ponta do arame aqui. Aí você coloca o dedo assim, aí puxa. E aqui a molinha vai sair. Na hora de conectar de volta, você pressiona ela para dentro. Tenta passar o araminho para fora. Aí você vai, aperta, que ela vai travar. Certo? Pronto. Aqui por dentro tem um pouquinho de sujeira também, do cabelo. E a gente vai fazendo essa limpeza. E vou colocar o mancal aqui, vou ver se foi só isso mesmo. Ó, o mancal que eu tirei e o mancal novo, tá vendo? Você vê tudo direitinho, olha direitinho na foto aí. Dá pra você ver tudo perfeito. Virar um pouquinho mais pra cá. Certo? Ó. Aí você vê no desenho quando você tirar tudo direitinho pra você não comprar errado. Vou tirar isso, deixar aqui. Vou pegar aqui, eu vou colocar um pouquinho de óleo, bem pouquíssimo, tá? Aqui. Pingo de nada. Só pra, ó, assim, postou o pinguinho ali e já para. Pronto, já era. Só isso. Só esse pouquinho só, certo? Traz pra cá ele, ó, jeito. Coloca ele aqui, ó, e força ele, ó, ele vai passar pra dentro. Então você trava ele direitinho aqui, tem que deixar ele travado, apertar para ele travar pra dentro, ó. Agora, ó, firme, tá vendo? Firme, firme. Não tá balançando nada. A maioria dos barulhos que dá no secador de cabelo é mancal, tá? Mancal, ou se o cabelo ficar aqui por dentro roscando, ele vai subindo, encosta em cima aqui e começa a fazer o barulho. Falta de manutenção, tá? Certo? Então agora eu vou pegar a parte aqui, ó, que eu falei. Depois eu vou fazer uma limpeza nele geral, para vocês verem aí como é que eu tô fazendo. Vou colocar de volta. Tá aqui do outro lado. Ainda tem que limpar isso aqui tudo para o cliente. Ó. Parafusar. Parafusar do outro lado. Agora eu achei uma chave pequena mais pequena, né? Tem gente que olha tudo esse detalhe, sabia? Esquece da aula e olha esse detalhe. Certo? Agora, ó. Aqui por baixo, tá vendo? Isso aqui também faz limpeza. Isso aqui, ó, tá sujo. Certo? E é sujeira. Você pega, limpa, ou lava ele, tá? Tá vendo? Vou mostrar pra vocês que isso aqui tem que lavar, passar escova, lavar. Ó, tá vendo? Já ficou mais limpo. Tá vendo um lugarzinho preto ali dentro? Aqui tem que colocar na água, né, e passar escova, pra deixar tudo limpinho. Só pra vocês terem ideia o que vocês têm que fazer aí. Não ficou nada afogado, não. Aperto aqui, ó. Ele. Cuidado pra não apertar demais pra baixo, tá? Passou um pouquinho a hélice aqui pra cima, um pouquinho, ó. Já tá ok. Já tá valendo. Certo? Eu vou colocar ele aqui de volta. A resistência. Colocar a resistência de volta. Tem o local de colocar a resistência aqui dentro, ó. Certo? O lugar de travar ela, ficar ali travadinha, bonitinha. Parte do motor. Lembra da pecinha que eu falei? Onde será que ela vai ficar, hein? E agora? Onde será que essa pecinha vai ficar? Complicou, hein?
Vou colocar parafuso. Espero que eu não tenha perdido nenhum. Pelo jeito parece que aconteceu o que eu não queria. Perdi, mas eu vou achar. Perdi, mas vou achar. Vou apertar aqui. Vamos ver se essa folga dele aqui, ó, tem que arrumar embaixo. Ó, tá vendo? É calço que tem que colocar. Senão ele vai ficar falhando, certo? O mancal em cima tava folgado, tinha que trocar, mas essa folga aqui vai ter que trocar pelo jeito. Mas já dá para vocês pegarem a dica, né, de como vocês vão trocar o mancal caso de problema, né, de vocês. Ó, os fios vêm tudo pro mesmo lugarzinho, ó, do jeito que tava aqui, ó, certo? Vai arrumando no mesmo lugar a peça que eu falei, ó, o lugarzinho dela ali de lado, ó, certo? Do lado ali do motor. Ó, aqui ainda tem cabelo, né, que eu estou só mostrando para vocês. Você vê que fica fio demais de um lado, divide, né? Coloca do outro também, do lado do outro, cabe, traz o fio para cá. Vamos ver o barulho, né? Você vai melhorar, você tem que colocar aquele calço lá embaixo que ele está folgado um pouco. Então, vamos ver se melhorou mal o barulho. Tá indo aqui, ó. Vou ligar. Ó, tá vendo? Diferença. Ó. Acabou aquele barulho, né? Ó. Tá aquecendo, ó. Se eu apertar esse botão aqui da frente, ele vai cortar, vai ficar frio, ó. Se eu apertar isso aqui, ó. Apertei. Ó, tá vendo? Esfriou. Se eu soltar esse botão aqui, ó, ele vai aquecer. Tá vendo? Aqui, esse de trás aqui, vamos ver se tá funcionando. Ó, mais quente. E agora, ó, frio. Frio. Tá vendo? Mais quente. Aqui o mais fraco. Mais forte. Certo? Secador de cabelo muito bom. A marca que o pessoal gosta, né? Essa marca aí, Taif, o pessoal gosta. Aqui é o Taif Ion, certo? Taif Ion Red. Esse secador de cabelo aqui, ó, ele é 220, né? 220 é 1900 watts. 1900 watts. Bom. Mas se você comprar um bom e não fazer manutenção, vai ficar ruim. O pessoal vai falar assim: nossa, não gostei não. Gostei não, porque se eu usei ele uns 8 meses, já começou já. Esquentando demais, não está querendo esquentar, tá cheiro de queimado. Essa parte daqui, ó, tem que estar sempre limpa, viu, gente? Aqui, ó, tá vendo isso aqui? Sempre limpa. Aqui, ó, é onde entra o ar, ele sopra, ele puxa por aqui, sopra para frente. Então, o pó, sujeira, fiozinho de cabelo vai entrando por aqui, ó. Vai entrando por aqui, ele vai puxando e vai soprando para frente. Mesma coisa, ventilador. O ventilador ele puxa por aqui, puxa aqui, sopra para frente. E aquele você vai perceber que ele vai ficando uns pó. E tem gente que espera tampar todinho e não limpa. É muito fácil, mas olha, pelo amor de Deus. Espera tampar isso aqui, já chegou aqui tampado. Isso é muito pó, eu não consigo limpar. É só passar o pincel, tirar a tampinha aqui, ó. É muito fácil, gente. E aí pesquisar. E para você evitar de adoecer, ficar doente, renite, sinusite. Olha, isso é complicado, porque quando você liga aquele socket primeiro ali, fica dentro do seu quarto. Então tem que ter muito cuidado. Mesma coisa aqui, ó. Aqui em top ele começa a aquecer. Esquentando aqui dentro e começa cheirando a queimado. Porque aqui, ó, não está entrando o ar para refrigerar aqui para frente. Certo? A dica que eu passei agora já dá para vocês entender bastante, né? Uma dica boa. As dicas do canal são todas dicas básicas. Para você ir estudando, né? E vai fazendo do seu jeito, melhorando cada vez mais. Troca do cabo, você viu como que eu falei, certo? A chave aqui, ó, liga, desliga. A parte da limpeza, a troca do mancal, dica de troca do carvão, né? A molinha que você tem que segurar ali, certo? E aqui ainda faltou isso aqui, ó, ficou do lado de fora. Sabe onde vai isso aqui? Embaixo do motor. Ficou aqui, eu não vi. Isso aqui na hora que você for colocar o motor, ele tem que estar embaixo, viu? Tem que estar aqui embaixo. Puxa. Será que alguém vai falar assim? Eu vi isso aí, mas eu não quis falar nada. Estava perto aí, se eu tivesse perto você ia ver só.
Pronto. Vou tirar, ó. Tá vendo onde ele fica? Ele fica aqui, ó. Embaixo. Amortecedor, né? Então ele vai ficar aqui embaixo, ó. E tem um localzinho certinho de você colocar ele, ó. Tá vendo onde ele fica? Aí você vem, motor em cima. Certo? Agora eu vou arrumar ele eu vou colocar um calcinho, uma arruelinha aqui ainda, porque eu tô achando que ele tá com uma folga muito grande, ó. Tá vendo? A mola, aqui embaixo tem uma mola, tem que esticar ele um pouquinho pra ela parar com esse movimento. Beleza? Deu para entender a dica legal aí? Então é isso. Mais uma dica bacana aí do canal Carlos Concerto. Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Forte abraço e até uma próxima dica. Valeu, acompanhe as dicas do canal bastante aí, hein? Valeu, forte abraço.